visão e de segurança que já tá de volta. É isso aí, gente. Só cortando o vídeo para não ficar muito longo, né? Mas vamos pegar a visão ali, que tem uns pessoal ali perto da casa do cliente meu, tá? Tive reclamação nesse instante, tá entendendo? A telefone, pedindo para eles parar um pouco de zoada, que eles precisam dormir para daqui a pouco recomeçar o trabalho. Isso eu acho de acordo conforme seja o horário. Tamo junto, misturado, logo em breve estamos lá relatando isso aí.
Tá vendo como é as coisas? Tá vendo aí como é as coisas? É numa conversa que a pessoa resolve a situação, né, gente? É conversando que a gente se resolve. Não precisa ignorância, não precisa nada disso. Só apenas uma conversa, tudo resolvido, tá? Se continuarem, eu passo de novo, mais uma vez conversando, mas uma conversa sadia resolve tudo, ok? Você gostou do nosso vídeo nessa manhã de terça-feira? Compartilhe, divulgue, beleza? Tá aí meu contato aí, vou deixar na descrição. Tamo junto e misturado. E também sem deixar vocês em alerta, deixa aí no comentário a cidade que você mora, que tem feira aqui dentro das Alagoas, pra mim tá lá, beleza? Tamo junto e misturado.